Alguma vez na tua vida, você sonhou em ouvir a tua mãe te pedir perdão? Olhar nos teus olhos, explicar o que aconteceu e falar perdão, minha filha? Você sonha com esse dia? Eu não queria ouvir ela pedir perdão. Eu queria simplesmente que ela me abraçasse e falasse por que aconteceu tudo aquilo, que eu ia tentar entender. Eu não vou dizer pra você que eu vou conseguir entender, mas eu vou tentar. Ó, eu vim aqui por um motivo muito especial. E você vai saber, assim, daqui a muito pouco tempo eu vou te contar. É uma coisa muito séria, muito séria. E eu preciso saber como é que tá o teu coração. Tá bem. Tá pronta pra tudo que eu tenho pra fazer com você? Tô, eu acredito nas coisas boas. Então, ó, eu vou aqui do lado. Que eu preciso conversar com uma outra pessoa. E depois... Depois eu vou voltar aqui. Tá. Você me espera? Espero. Me espera? Espero. Então, te dá um beijo. Já vem, tá? Tá bom. Eu prometo que eu já venho. Não sai daí, tá? Não saio. Agora eu vou conversar com a Ana Cláudia. Vou falar da mãe dela. E depois de 10 anos, eu vou colocar uma irmã frente à outra. A Ana Paula e a Ana Cláudia vão se encontrar. Deixa eu falar com ela. E tomara que a reação dela seja boa quando eu falar no nome da mãe dela. Porque a Ana Cláudia tem muita mágoa da mãe. E eu não sei se ela vai querer ir no casamento. Tomara, torce aí. Ana. Ana, você já deve saber sobre o que, sobre quem eu vim falar com você, né? Sim. E eu sei também que você tem muita tristeza dentro de você, né? Sim. Você guarda muita mágoa da tua mãe? Não é mágoa, assim, aquele porquê, sabe? Por que ela me abandonou? Por que eu fui enjeitada pelos dois lados? Tanto pelo do meu pai, como da minha mãe. Então, fica aquele vazio dentro de mim. E esse vazio fica muito, assim, me chamando. Eu olho para os meus filhos e digo, nossa, eu não tenho coragem de fazer isso. Eu não tenho coragem jamais de negar, assim, sabe, um abraço para os meus filhos. E quantas vezes chegou no Dia das Mães, eu tentei olhar, assim, para minha mãe, imaginar como seria mesmo o rosto dela. Você não sabe como é o rosto da tua mãe? Não. Nunca vi. Você nunca viu o rosto da tua mãe? Não. Quando a tua mãe fez aquilo de deixar você, quantos anos você tinha? Eu acho que eu tinha 4 anos. Então você não lembra de nada? Eu lembro das partes ruins, né? Do que você lembra da tua infância? Eu lembro que ela me levou correndo em umas casas. Me levou com ela e, em seguida, eu lembro dela me abandonando numa casa escura. E eu lembro também dessas pessoas dessa casa não me quererem. Me mandaram de volta para casa do meu pai. Eu também lembro do meu pai me dando para essa mulher do interior que me criou. Você não foi criada por ninguém da sua família? Não, ninguém me quis. Isso deve te machucar demais. Dói. Hoje você tem quantos anos? 30. 30 anos e você não sabe como é que é o rosto da tua mãe? Não. Você nunca teve um abraço de mãe? Não. Quando foi que você mais sentiu falta dela? Eu senti falta dela quando eu engravidei. Aí eu cheguei no hospital pra ter. Daí eu vi todas as meninas com as mães orientando o que fazer com as criancinhas. E eu não tinha ninguém. Só era eu ali sozinha, eu não sabia o que fazer. Então eu fiquei me perguntando, meu Deus, o que eu fiz a merecer, sabe? E você tem outros irmãos, né? Tenho. Você tem mais uma irmã? Tenho. E mais dois irmãos? Isso.
Você vê esses irmãos? O meu irmão que mora lá na minha cidade, sim, eu vejo ele. Ele é pescador? Sim. E o Michael? O Michael, eu não vejo. Ele se perdeu no mundo. Eu não tenho notícia dele. Minha irmã, aqui de São Paulo, também não tem notícia dele. Você tem uma irmã aqui em São Paulo? Tenho. Como que ela chama? Ana Paula. E vocês não se falam há muito tempo? É, tá com 9 anos. 9 anos? Você tem saudade dessa tua irmã? Tenho. Tenho muita saudade dela também. Você gostaria de dar um abraço nessa tua irmã? Sim. Gostaria de dar um beijo? Gostaria de dar um beijo, um abraço, passar o dia chamegando ela, sabe? Coisa assim que irmão faz, que eu nunca fiz com os meus irmãos. Ana, eu acho que uma coisa tão legal vai acontecer agora. Graças a Deus, Deus me deu uma missão nessa vida. Que não é só ter um programa no domingo, levar alegria, levar entretenimento, mas também fazer as pessoas pensarem, sabe? Contar histórias, emocionar as pessoas. E eu quero te levar agora para um lugar. Eu quero saber se aceita ir comigo para esse lugar. Porque lá vai ter alguém. Alguém que você vai gostar muito. Muito, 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 muito de ver, mas eu não posso falar. Tá bom. Posso te levar? Sim. E aí depois. Depois eu tenho uma proposta para fazer para você e para essa pessoa. Tá. Tá? Tá bom. Vamos? Vamos. Então vamos. Não. Então é o seguinte, eu vou levar ela para um lugar onde você sabe, para encontrar a pessoa que você sabe, e daqui para frente, só Deus. Torce daí, eu torço daqui, seja o que Deus quiser. Vamos ter um final feliz hoje. Assim eu espero. Bora? Bora. Então vamos. Vai acontecer agora é um momento muito especial para você. Você vai encontrar uma pessoa que sente muito a tua falta. Você vai encontrar uma pessoa que foi criada longe de você. E eu quero que você veja bem essa menina aí que tá sentada falando. O Michael. E eu queria que você deixasse o teu coração falar. Quem é? É a tua irmã? É. Que você não via há 10 anos? Sim. Então faz o seguinte, eu não vou nem participar desse momento. Quero só que você chegue lá e dê o abraço mais lindo do mundo na tua irmã. E depois eu vou conversar com vocês. Tá. Tá feliz? Tá. Eu acho que ele tem uns 32. 32. Depois de tanto tempo, elas foram criadas separadas. E agora estão aí, ó. Depois de tantos anos, se abraçando, se olhando nos olhos. Que momento especial do nosso programa. E isso é só o começo, hein, gente? Isso é só o começo. Tudo. Gostaram da surpresa? Gostaram? Olha, eu falei primeiro com ela, depois eu falei com ela, e a coisa que mais vocês falaram era: eu quero abraçar a minha irmã. Eu quero saber como tá a minha irmã. Não foi o que você falou? Foi. Não foi o que você falou? O que você tá sentindo, Ana? Ai, uma emoção tão grande. Eu amo demais ela, apesar da gente ter sido criada separada, eu amo demais ela. Porque você foi criada pelo seu pai e pela madrasta. E ela foi criada por uma família que não era nem a de vocês. Não, não era.
Isso mesmo. E você muitas vezes se sentiu rejeitada, né? Sim, eu não tinha meus irmãos perto de mim. Então eu via os outros irmãos tudo perto e aquilo me fazia muita falta. Sabe, ter meus irmãos pra brincar, pra dividir as coisas, ter aquelas briguinhas de irmão. Eu não tive nada disso. Eu conversei com vocês duas e a mesma coisa que faz sofrer você, Ana, é o que te faz sofrer. Sim. As perguntas que vocês fazem, que vocês fizeram e fazem até hoje, a vida inteira. A palavra é muito simples. Por quê? É isso que vocês querem saber? É. Eu não trouxe vocês para São Paulo à toa. Eu não trouxe vocês para esse lugar à toa. Eu queria dizer para vocês duas que eu estive com a mãe de vocês. Eu conversei com a mãe de vocês. Eu fiquei olho no olho com a mãe de vocês. E eu fiz todas as perguntas que vocês gostariam de fazer. E que todas as pessoas que estão em casa também fizeram. E eu queria saber se vocês estão dispostas a ver, a ouvir o que a mãe de vocês falou. Sim. Pode ser que isso machuque, pode ser que isso deixe vocês mais tristes, mas eu acho que é importante nessa altura da vida vocês ouvirem. A mãe de vocês, ela procurou o nosso programa para poder pedir perdão. O grande sonho da mãe de vocês é olhar nos olhos de vocês duas e dizer: Ana Paula, Ana Cláudia, me perdoem. Me perdoem porque eu fiz isso. E aí só ela vai poder contar para vocês. Você não conhece o rosto da tua mãe, né? Não. Você conhece? Sim. Ana. Essa aqui é a tua mãe. Sim.